Bom dia, meus amigos. Vamos nessa. Segunda-feira maravilhosa. Bom dia, Rodrigo. Imperador Z, Walter, Rodrigo Canelas. Bom domingo. Hoje é segunda, mano. Tá acordado ainda? Geilson. André, Rodrigo, Andrei Lucas, tudo bem? Bom dia, WM Games, bom dia. Bom dia, Felipe Rodrigues, Van Fuyer, Emanuel, Maílson, Edu, Sandes, Gabriel, inimigo daqui, o Mr. Darks, Emanuel de Silva, Mr. Lipe, Albuquerque, Júnior Ferreira. Sejam bem-vindos, meus amigos. Bom dia, bom dia. Como estamos? Tudo tranquilo? Bom dia, Thalisson. Bom dia, Lucas. Vou tentar jogar na minha conta com Shadowban, manos. Vamos ver. Vou jogar com 200 de ping mesmo, é o jeito. Vamos jogar com o nosso amigo Bechara Inimigo. Bom dia. Salve, meus amigos. Tranquilidade. Renato, bom dia. Bom dia. Ó, como é que tá meu ping aí já pra buscar a partida. Duzentão já, duzentão. Bom dia, Lucas Gameplay, Ailton Ninja, Jean Player, Glauber, Marques, Fábio André. Chegou na live, deixa aquele likezão, já sabe, né? Chegou na live, já deixa aquele likezão. Lembrando que hoje tem live, beleza? Mas amanhã... Amanhã nem dia 30 tem live, tá? Combinado? Tá bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Eu vou morrer. Ó, Storm, se resolve 14 meses. Ó, Storm, obrigado pelos 14 meses. Seja bem-vindo. Não tem live 29, nem 30, nem 31. Beleza? Talvez 31 se der tempo, né? Porque eu vou viajar, mano. Amanhã, essa madrugada eu viajo, só chego dia 31. Provavelmente a gente só vai ter live agora dia 1º, na sexta. Vai ter live hoje, segunda, e depois só sexta-feira, beleza? Pra gente jogar a Season Reload. Provavelmente vai chegar a Season Reload na quarta ou na quinta, dia 30 ou 31, beleza? Mas eu não vou estar presente porque eu vou estar viajando, ligado? Então eu vou deixar a live aberta pra vocês farmarem os Leap Points pra poder fazer o sorteio no dia 1º, tá? Pra quem ainda não tem a pontuação suficiente... Vou deixar a live aberta em reprise pra vocês conseguirem farmar os pontos pro sorteio do dia 1º, tá? Valeu, Felipe. Vai ser Liriones. Carlos Azevedo, Jaqueline. Lucas Gameplay. Vai jogar Starfield? Vou jogar Starfield, sim. Vou jogar Starfield com vocês aqui em live. O que é que vocês acham? Starfield. Starfield parece que lança dia 31, né? Pra quem comprou uma edição do colecionador. Starfield eu vou jogar em live, manos. Provavelmente vou dividir minhas lives entre Warzone e Starfield. Beleza? Jogo umas horinhas de Warzone e depois a gente vai pra Starfield. E aí, Leandro, tudo bem? Vamos lá, 200 de ping. Conta de Shadowban. Vamos ver se a gente consegue entrar na partida. Exclamação ticket espaço max. Pra comprar os tickets disponíveis que você tem com seus pontinhos. Leandro Leite, bom dia. Bom dia, Emerson. Bom dia, tudo bem, Amazon? Exclamação, tickets, espaço, max. Você compra tudo de uma vez. Você compra tudo que você tiver disponível. Joguei um Ghost Recon? Joguei um bem antigo, mano. Eu não lembro qual foi Ghost Recon que eu joguei. Salve, João Pedro. Tem três contas? Não, só tenho duas contas. Eu tenho essa aqui e minha principal. E essa aqui eu tomei Shadowban. Eu vou fazer... Acho que eu vou soltar um vídeo sobre isso hoje. Sobre esse Shadowban. Né?
Shadowban, você nunca entra numa partida ou é porque demora? Mano, eu comprei a arma do dragão. Qual é a arma do dragão? Leandro Leite, eu não uso a arma do dragão. Eu apenas uso o charm que vem no bundle da arma do dragão. Eu não uso aquela arma do dragão, mano. E aí, Samurai, beleza? Bom dia, Arthur Arte. Tomei Shadowban? Tomei Shadowban. Nessa conta aqui, tomei Shadowban. Voltou a buscar 62ms, ó. Doideira. Antônio Carlos donate R$5. O streaming mais temido entre todos, brabo. Obrigado pela donate, Antônio Carlos. Bom dia, tudo bem? Essa aqui é a Lip Test, que eu mudei o nome pra beixar inimigo, mano. Aí no dia que eu mudo meu nome, os caras me denunciaram por ter matado o sexteto. Shadowban, o que é? É quando alguém morre pra você e denuncia sua conta, dizendo que você é hacker sem ser. Aí acontece isso, Shadowban. Tipo isso. Bom dia, Alexandre. Bom dia, Maicon. Nada sobre DMZ? Mano, notícias sobre DMZ, Battle Royale e Ressurgência só no COD Next, dia 8 de outubro. Então vamos ter que aguardar. Shadowban não entra nunca na partida? Sério? Eu vou morrer! Matheus Underline Ragnar entrou para a LIP Club. E aí, Matheus Ragnar, obrigado pelo seu Prime. Tamo junto. Um abraço, meu amigo. Bom dia, Smoke. Seja bem-vindo. Deixa o likezão. Vamos embora. O Shadowban não entra de forma alguma na partida? Nem se eu esperar? Com várias denúncias você perde a conta? Não. É impossível você perder a conta se foi por falso reporte. Tá ligado? É impossível perder essa minha conta. Você pode me denunciar o que for. O jogo vai ver que eu não tô usando porra nenhuma. Minha conta volta ao normal, tá ligado? Sendo que é chato, porque você passa uma semana com a conta sem conseguir jogar, né? Esse é o problema. Né? Você não perde a conta, não. O jogo vai ver... A empresa vai fazer os testes, vai ver que você não tá usando nada. E sua conta volta ao normal. O problema é que você fica esse tempo de molho, né, velho? Foi, Thales, foi. Eu acho que os que denunciaram, eu acho que nem era ghost meu. Eles denunciaram porque achou... Sei lá, mano. Não sei, mano. E eu vou postar a jogada. Eu vou postar no YouTube qual foi a partida que eu tomei Shadowban pra vocês verem. Que não teve nada demais as jogadas. Apenas eu fiz um squad wipe, tá ligado? Aí os caras ficaram putos, sei lá. E como pode esse cara ter me matado e tal? Aí pegou e denunciou. Mas foram os mesmos caras, tá ligado? Foi 3 reportes seguidos, aí o jogo entende algo alterado e quica você da partida. Não, partida eu acho que acha, sendo que demora mais um pouco, né? Pois é, a jogada não foi nada demais, não foi uma snipada a 1000 metros, nem foi
sei lá, aquelas bizarrês que o povo usa o wall hack de seguir atrás da parede. Tipo, jogaram normal, pô. Frente a frente. Não teve nada demais, mano. E aí, Rafa, beleza, mano? Ah, é porque eu dei um jump shot, né, mano? Pulinho do CS, aquele pulinho que você pula e atira, mano, na sniper. O cara deve ter achado que isso foi uma jogada de hack. Deve ter sido. Fala, Jubian, tudo bem? Bom dia, meus amigos. Segunda-feira, daquele jeito. Se passar mais um tempinho e não achar, eu vou pra minha conta principal, tá? Aguinha com gás, cafezinho. Pelo visto não vai abrir não, hein, velho. Vou pra minha conta mesmo. É, mano, estamos de molho nessa conta aqui. Acho que é uma semana, né? Uma semana ou 15 dias. Uma semana ou 15 dias deve voltar isso aí. Sabe não, Mestre, sabe não. Mas a Activision não resolve nada disso não, mano. Já tomou Super Coffee? Não, Felipão. Qual é a mistura do Super Coffee? Você fez o cut da snipada do candango de moto? Mano, eu nem lembro quando foi essa snipada da moto. E aí, Felício, bom dia. Tem muito vídeo engraçado, mano. Por que não tá resgatando ticket? Porque você tem que ter somado 2.000 pontos, mano. Pelo menos. Quantas horas você assistiu de live no mês? Você tem que ter assistido, no mínimo, pelo menos algumas horinhas de live por mês pra poder participar do sorteio. Bom dia, Jefferson. E aí, Jefferson? Antônio Carlos? Talvez número em conta... Não sei, velho. Eu acho que é porque deve ter sido muito a reporte seguido, sabe? Eu não sei quantos players eu matei naquela partida. Eu não sei se foram... Eu não sei se foram 4 ou se foram 6. Bastou os 6 ter reportado pelo mesmo motivo que a conta vai deixar do ban na hora, mano. Tipo, se eu fizer um sexteto wipe... E os 6 me denunciaram, a conta vai de Shadowban, mano. Modo de atração ativado. Refinado, sofisticado, o inédito, comparsa. Mais um IA no campo de batalha. Essa KV aqui com... Parece de brinquedo. Legal. Vamos lá. Vamos focar aqui. Eu nem lembro quando foi que eu perdi essa operadora aqui. A Izanami. A Izanami. Deixa eu ver o que, é que eu tava precisando extrair aqui pra me lembrar, né, velho? Tirar uma foto atualizada dos meus itens. Ah, tem também esse estoque de chave, né, velho? Falta só esses dois aqui. Esse de arma tanto faz, né, mano? Ah, esse aqui dá plaqueta, ó.
extrair 10 plaquetas. Nossa, uma plaqueta damasco, duas douradas, três caixas de arma e três plaquetas prateadas. Interessante essa daqui. Interessante. Essa aqui é do mais blindagem. E esse aqui é do... da caixa de blindagem. Já sabe, né? Teremos guerra hoje. 10 plaquetas. Aqui já dá 3... 6. Total de 6 já. Aí deu o resto. 4 fedorenta. 4 fedorentas. Já fiz o selfie já? Do selfie já fiz. Novo ghost do bundle vale a pena? Eu uso o ghost do bundle do Dark Rituals 3. Pra mim é o melhor, velho. Daniel Leandro, Antônio Carlos, Maílson. 2 mil pontos. São 2 mil pontos pra poder participar do sorteio. 2 mil pontos você, você assistindo, sei lá, 2 horas de live por dia, durante uma semana você consegue 2 mil pontos. Sorteio dia 1º. Talvez dê tempo. Se quem for novo tá mandando sub hoje, talvez dê tempo de juntar esses pontos, se deixar a live farmando os pontos. Quando tá rolando reprise, vocês podem deixar a live aberta, farmando os pontinhos, até o dia 1º. Dia 1º é o sorteio. Daqui até lá, o dia 28, 29, 30, 31 e dia 1º, dá tempo. Se você deixar ligado no rerun, você consegue juntar os 2 mil points. Beleza? Não se esqueçam. Não conhecia não, Filipão, esse combo aí, mano. Bom dia, Ereval, Daniel. Bom dia, sejam bem-vindos. Chegou na live, deixa aquele likezão, tá, manos? Vamos lá. Já estamos começando a encher a live. Vamos embora. Bom dia, boa segunda-feira. Bom dia, Ibier. Tudo bem? Bom dia, Mighty Gonzo. Próxima season vai ser a 6 ou a primeira do MW3? Eu acredito que vai ser a season 6. A gente ainda tem uma Season 6, eu acho. Uma Season 6 antes da pré-temporada do MW3. Super Coffee. Boas-vindas. É uma mistura boa esse Super Coffee aí, mano. Explorar, pegar inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso. Então, cuidado. Fala, Smoke. Ah, essa partida durou 10 minutos. Eu derrubei esse mesmo time várias vezes. Ah, pode ter sido isso. Deve ter sido isso. Eu derrubei eles várias vezes. Deve ter sido isso. Pode ter sido isso. Tipo, ele deve ter ficado tiltado. Deve ter sido isso, então. Instalação dia 30 é da Season Reload. André Coutinho, Black Belt, vem. Arthur Art, Sweet Desert. Caralho, tem um cara tentando me acertar de sniper. A ameaça inimiga é grande na AO, se prepara. Deixa eu ver se eu acho primeiro um colete aqui, mano, antes de gastar. Aqui eu acho um colete 3 aqui, que geralmente fica aqui, algum escondido. Vai esse console que eu já vou fazendo um colete médico. Vixe, Maria, tá chegando player, né?
Ainda bem que não pararam, porque senão eu ia ter que comprar o colete. Eu já poderia até pegar essas plaquetas, né, velho? Dos caras. Eu tô com console. A gente achar um pendrive criptografado já ajuda bastante. Já tá rodando treta. Tem um contrato aqui? Não, né? Tentar fazer 8 contratos rapidão aqui, velho. Pra completar esse contrato aqui logo. Bora, Eric, bom dia, tudo bem? Uma ótima segunda-feira, um ótimo início de semana. Vixe, é logo na treta ali, ó, velho. Uma tretinha, vamos passar por fora aqui. Bora fazer isso rapidão. Encarregado para Ultra 1, você tá perto da área alvo agora. Use afrontadores Geiger para achar e assegurar o material. Ultra 1, atenção. Seu contador Geiger está captando radiação. Você deve estar perto do objetivo. Passei por um aqui, velho. Tem alguém em cima, né? Não lembrava desse aqui, não. Estão mudando de canto as coisas? Caralho, esse aqui eu não conhecia, não. Esse aqui eu não me lembro, não, no meio desse mato aqui, velho. Esse aqui eu me lembro. Mas aquele primeiro ali no mato eu não lembro, não. Saber que poderia ter alguém aqui.
Parece que eu tava bem antenado ali. Fizeram um ataque ali em mim. Eu ia deixar esse contrato de caçada pro final, velho. Por quê? Porque eu mato os caras e pego as plaquetas. Senão eu vou ficar o tempo todo sendo spotado no mapa com as plaquetas na minha mochila. Vamos deixar pro final. Vamos deixar para o final. Como o contrato saideira. Calmaria, tudo tranquilo, né? Sempre fica um cara nesse banheiro, mano. Sempre. Alô, Sour. Ei, Júnior, tudo bem? Ultra 1, reforço inimigo blindado chegando. Chegando os blindadão brabo. Tem nenhum sniper não aqui. É isso aqui, aspirina. Eita, eu nunca vi uma missão de uma missão de pegar aspirina, mano. Não sei se existe. Aqui não tem pendrive, criptografado, que é uma pena. Lá vem uns blindados. Esse é tier 2. Esse aqui era os tier 3. Agora é os tier 3, eu acho. É. Foi o tier 1, tier 2, tier 3, velho. Um de cada. O da alto da Vel tem exclamação meta. Melhorias, pegar 8 aspirinas. Melhoria de quê? Eu nunca fiz essa, velho. Pegar as plaquetas e depositar? Não, eu tenho que extrair com as plaquetas. Por isso que eu não vou ficar logo segurando plaquetas antes da hora. Eu tenho que extrair as plaquetas. Atenção, suprimentos liberados. Assegure o equipamento. Nossa, se eu soubesse que ia fazer isso, rapaz. Teria pego... Tá bom esse contrato aí, viu, véi? Fazer esse aqui rapidão. Aí a gente vai fazer um da bomba. Da bomba. Ah, é porque não atualizei o do YouTube, mas no, na, vou ajeitar depois.
O bot do YouTube não foi atualizado. Vou atualizar ele. Esse bicho nunca dropa uma chave mestra, né? É impossível, eu acho. Scavenger. Ela chama também em japonês Scavenger. Scavenger Contract. Vamos trocar de carro aqui. Ali o cara. Um operador tá aí perto e precisa de ajuda. Esse maluco quer, mano? Quer morrer, é? Caralho, que bicho chato. Deixa eu pegar a plaqueta do cara aqui. Você tá sendo rastreado pelos inimigos. Fica de olho. Esse cara queria, mano. Era um solo, pelo vídeo que ele quitou. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Para poder ter ficado em paz ali, mano. Ultra 1, parece que tem pouca ameaça inimiga nessa área. Ah, ele queria, né? Ultra 1, tem caixas de suprimentos marcadas no seu mapa. Assegura elas antes do inimigo. Ultra 1, a inteligência apontou que o oportunista tá perto daí. Eita, oportunista apareceu no corpo do cara, ó. Já? Vários operadores desapareceram nessa área. A última localização deles está marcada no seu mapa tático. Morto, vou pegar essa mochila dele do oportunista. Aproveitar. Tô precisando carregar muito troço. Mano, é a primeira vez que eu vejo uma oportunidade aparecer tão rápido, velho, numa partida. Demorando. Essa caçada era da onde? Era de Satik. Eu acho que é Satik essa caçada aí. Eu preciso comprar a placa, velho. Preciso ir ali comprar a placa. Aí, ficou sem colete. Cara, como é que eu vou entrar aí dentro, meu velho? Vou cancelar esse contrato. Seu contrato ativo foi cancelado. Como é que eu vou entrar ali, meu velho? É sem futuro entrar ali, né, mano? É muito bicho ali. Perco muito tempo.
Joga a plaqueta fora? Mas essa plaqueta não é do cara, não é do time desse cara que estão me caçando, não, mano. Comprar um carrinho aí, potente. Vamos fazer aquele da bomba ali. O cara vem caçar, a gente tem que estar protegido, né, velho? Mano, eu sei que dá pra entrar pela ventilação, mas eu perco muito tempo fazendo esse contrato, porque eu tenho que matar os bots tier 3 ali e tal, é muito chato, cansativo. Esse carro é bot ou player? Caralho, esses bots estão perdidos aí, viu? Estão perdidaços os caras aí. Eu acho que esses caras não vão vir, não? Porque se eles virem, é melhor pra mim, que eu já garanto plaquetas, né? Pra mim é melhor que eles venham, né? Planta uma bomba nos suprimentos e destrói eles. Foda bala, mano. Carregar esse carro aqui. É, eles não vão vir não, pelo bicho. Perto da extração, isso é perigoso. Fudeu. Pegou uma porra do M-Rap aí, mano. Caralho, velho! Mano, meu Deus, velho.
Abriam água com gás mesmo. Mano, aquele cara atirou no chão. Porque ele achava que eu tava dentro daquela sala ainda, mano. Pra você ter ideia de como o cara era bom. Ele entrou na sala e atirou na parede achando que eu tava lá, mas eu já tinha ido pra outro lugar, mano. Porque eu desci o primeiro, aí o segundo entrou pela porta achando que eu tava no mesmo lugar. Mas só que eu já tinha descido. Aí ele entra no quarto e atira na parede achando que eu tô no mesmo canto, mano. Tá ligado? O cara não era hack não, mano. O cara era um burro mesmo, mano. Pelo amor de Deus. Ele achou que depois de eu matar o primeiro cara, eu ia ficar na mesma posição durante uma hora. Então ele achou isso e atirou na parede achando que eu tava lá, mano. Bom dia, Margelo, tudo bem? Tem que lembrar de quitar. Pois é, velho, eu tenho que quitar. Eu tenho que quitar pros caras não... Pra os caras não... Li. Meu loot. Aquela casa que eu tava é péssima pra tretar. Eu não tinha como sair dali, mano. Eu não tinha como sair daquela casa. Era horrível, mano. Os caras tinham M-Rap e eram seis. Se eu saísse da casa, eu tomava tiro do M-Rap. Se eu ficasse dentro da casa, eu tomava tiro do M-Rap. Então... Mas agora eu trouxe uma brincadeira. Se alguém me rushar de M-Rap, já sabe o que terá. Era um Joker na cabeça. Pois é, eles podiam ter matado só o DM-Rap, mano. Mas eu não sei porquê. Essa ânsia pra descer e me matar. O negócio é quando os caras estão na vantagem numérica, os caras viram... como é que eu posso dizer? Eles se sentem os bichão, né, mano? Imortal e tal. Sabe que, tipo, por mais que um não mate o cara, vai chegar o outro, vai lá matar... Se não for ele, vai ser o terceiro. Se não for ele, vai ser o quarto. Se não for o quarto, vai ser o quinto. Aí também, se não for o quinto, é o sexto. Aí se no sexto não terminar o serviço contra um cara, aí... Aí não tem nem o que dizer, mano. Aí... É desinstalar o jogo mesmo e... E tentar jogar outro jogo, eu acho. Aí é partir pra outro jogo. Tivesse a grana sobrando aqui. Pegava esse Vant aí, mano. Mas não tenho. Os caras viram leão, é. Eu não tô em certeza, os caras viram uns leões. Leões imortais. Ah, eles pedem ajuda. Ah, é verdade. Se eles perderem... Se perderem, eles ainda podem pedir ajuda, né, velho? Porra, se eu tivesse colete Ghost, mano, aqueles caras nunca iriam me achar. Tá vendo como é importante o colete Ghost? Pra você virar um fantasma realmente contra um sexteto. Você virar um fantasma contra um sexteto, meu amigo. Você faz um sexteto wipe, até um dozeto white. Wipe. Muito tranquilo. Por isso que eu vou embora de fabricar o meu. Passei nos cantos que tem que ter console e não teve. Um solo. Deixa ele seguir a vida dele.
Como dar esse golpe com a faca? Você tem que estar com a faca equipada, mano. Tá na missão da plaqueta? Tô na missão da plaqueta já. Estou nela. Eu vou levar já esse aqui. Barra de ouro não preciso, tô de boa. Eu poderia levar pra vender, né, mano? Vou levar pra vender esse vintage, essa barra aqui. É, comprar um vantzinho, né? Ultra 1, tem reforços inimigos chegando. Console, não tem. Completar contratos garante grana para comprar equipamentos e melhorias. Tá bexiga, mano. Ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Os bandidos é de resolve 5 meses. E aí, bandit. Obrigado pelo seu sub, meu amigo. Junto. Grande abraço, meu mano. Vamos lá. Eu só não confio muito nessa arma que eu tô aqui. Mas era o que eu tinha de contrabando. Quanto é 9, meu Deus. Vou pegar alguma coisa pra comprar aqui e vender. Porra, vendi a revista. Caralho. Revista que eu tanto preciso, mano. Logo a revista. Já deu. Vou fazer o primeiro contrato aqui. Chegou o carro, aonde? Passar aqui nessa loja aqui. Ver se eu acho minha... meu console. Eu já achei ele? Não. Tá certo. Recuperamos a revista. No banco ali. Porra, não peguei o contrato? Essa arma é pesada pra eu correr, mano. Uma péssima escolha ter trazido ela. Ultra 1 ativou o refém marcado no seu mapa tático. Vou entregar esse menino aqui logo, né? Oi, então deixa o cara lá. Muito obrigado. Ultra 1, explosivos desarmados. Vai pra extração. Deixa o cara lá de boa. Ultra 1, helicóptero de extração a caminho. Leva o refém para a ZA designada. Refémzinho longe, mano.
cara, só esse. Queria achar uma acetona, porque geralmente quando tá fechado assim, contrato de refém na loja, no ambiente, ninguém luteou, né? Então a possibilidade de ter um item raro, grande. Em cima do videocassete tem console? Certeza? Vou voltar lá então. Vou voltar lá pra confirmar isso. Em cima do videocassete tem um console, velho? Solta o homem. Ultra 1, refém assegurado. Pagamento autorizado. Muito bom. Por que não abriu paraquedas? Vamos lá verificar mesmo se era um controle. A prateleira de cima não era o videocassete, velho? Eu acho que era um notebook. Aqui o videocassete. Revista. Não lembro que não tinha nada aqui, velho. Tinha nada em cima dele. Vamos aqui no banco. Pera aí, vamos aqui nessas lojinhas de penhor que às vezes tem aqui. Tem nesses troços aqui. No meio do nada. Ah, tem outra loja ali. Vamos lá. Outro supermercado. Ah, tem aqui atrás. É uma loja de importados. O nome dessa loja? Ah, loja de celular. Cell Shop. Essa aqui, essa loja é muito fraca, nunca tem nada, mano. Os caras já saquearam tudo aí. Outra loja de penhor aqui. Tem reforços inimigos chegando. Já passaram por aqui, hein. Nada. E esse aqui é maior, velho. Acho que passaram por aqui, só pode. Tá muito vazio. Ah, mentira que é contrato. Contrato de quê, meu velho? Ah, é de refém. Contrato de refém, mano. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Stronghold do Keia. Ah, deve ser esse aqui. Vou pegar só e cancelar. Ultra 1, pois que eu... Ultra 1, a atividade tá aumentando aí por perto. Fica de olho.
Mano, vez por outra dá esse... Packet loss, mano. Ultra 1 arrecou o refém marcado no seu mapa tático. Carregado aqui. Você está se aproximando do local do refém. Atenção, tem vários alvos no local. Cima ali em cima. Ultra 1 encarregado aqui. Tem explosivos presos no refém. Desarma eles. Alguém me ajuda! Eu tô aqui! Agora a gente pode bloquear em paz. É sério? Obrigado. Encontrar nosso pendrive Ultra aqui. Ultra 1 encarregado aqui. Refém assegurado. Vai pra ZA pra extrair. Ultra 1, extração chegando. Leva o refém pra ZA indicada no seu mapa tático. Banco sempre muito recheado. Opa, tem gente de coração. Acelei, vamos embora. Esse carro aqui. Largaram um carro. Ah, tá. Reforços inimigos chegando. Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga grande na AO. Adiós. Será que ele vai pegar o carro? Eita porra! Me acharam. Mano, os caras tava marcando a saída do refém, ainda bem que eu não fiz. Os caras tava marcando o contrato do refém, mano. Tava o time todinho marcando a saída, velho. Tá meio estranha. Olha que eu tô sem sniper, né, velho? É isso, o cara me achou aqui, velho. What the fuck? Opa! Drive criptografado no teto do aeroporto. Receba. Receba esse Joker. Será que ele cai? Será que ele vai cair? Um solo, vou deixar ele quieto. Is a solo player. Caralho, que porra de tiro foi esse? Ah, esse cara não tá solo não, velho.
Car is not solo. São dois caras aí. Porra, velho. Tomando tiro lá da PQP, mano. Outra um, tem reforços inimigos. Dá uma recuada aqui, velho. Tentar finalizar só esse colete Ghost aqui, véi. Preciso dar sorte de achar um console aqui. Solizinho, é você. Disfarçado. Garoto, vou pegar nosso colete Ghost, ficar safe aqui. Show de bola. Vou vender o resto que eu não vou usar. Pra de placa. Quanto é avançado. Tá pra extrair, né? Vou dar o catala, não me atirem. Fala, Alex. Boa tarde, meu amigo. Uma boa semana pra nós todos. Esse aqui eu preciso extrair, ó. Essa pingente e esse componente aqui. Aproveitar que eu peguei uns itens. Vamos, nossa. A gente perdeu um pouco de tempo ali no começo. Eu tô comendo com uma arma ruim, pesada aí. Não rola entrar em treta, não, mano. Deixa eu pegar minhas armas agora. Aí fica seguro. Fazer uma run perfeita. Ultra, tiro 4 tá chegando pra extrair logo logo. Coisa não, mas esse caminhão tem um torque absurdo, viu? Deve ter pelo menos uns 100 kg força metro de torque. Puta que pariu, mano. Caralho, você tá de sacanagem, velho.
da bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Tá foda, mano. Eu vou morrer. Alex Gufiar resume 18 meses. Bora renovar a amizade por mais um mestre MJ. Qual as caralho, boas hoje tá foda, viu, mano? Segunda-feira os caras... Os caras tão meio desocupados, ociosos, hoje segunda-feira, viu? Porra. É, eu tô esquecendo de quitar, mano. Foi mal. Tem que quitar. Puta merda, velho. Não, eu não tô usando o exit lag não, porque eu tô ficando muito lagado. Eu tô começando a pensar em fazer isso, hein, velho. Puxar um exit lagzinho aí. Tá foda. Bom dia, Lucas. Viu que vazou o menu do MW3? Eu já tinha visto esse vazamento faz tempo. Será que não é o mesmo, MD? Melhor dica pra quem joga solo, colete Ghost. Colete Ghost, mano. Primeiro passo. E aí, Joama, eu vi que você mandou a foto pra mim lá no Instagram dos licores de Axica. Finalmente, né? Quando termina essa parte de extrair esses licores, é uma sensação boa.
Anderson Espolador became a member. Salve, Anderson, abraço. Alpha Bullet Veloce, um monstro, entrou para o Alpha Club. Muito obrigado, grande Anderson. Muito obrigado. Porque eu não jogo Ressurgência? Porque, bem... sei lá, mano. É muito sem graça, velho. Eu já falei várias vezes que eu não curto muito Ressurgência, porque pra mim é tipo multiplayer em larga escala. Você morre e nasce o tempo todo. Não curto muito, velho. Questão de gosto mesmo, pessoal. Prefiro muito mais um Battle Royale do que uma Ressurgência, beleza? Bora, bora. 600 pessoas em live. Tá faltando mais 300 likes pra igualar. Um pra um. Bora, chegou na live, deixa o likezão então. Vamos embora. Muito obrigado, meu amigo Anderson Espolador, para o Alpha Club, o High Sky Tulip Club. Caralho! Que porra de ping é esse, meu véi? Mano. Que isso, mano? Eu botei esse lag pra Miami, meu velho. Não foi pra... a Rússia, não, mano. Talvez ele tenha me jogado pra... pra Miami. E eu acabei entrando no servidor brasileiro, tá ligado? Provavelmente. Tá muito estranho isso, velho. Porra, extrair aqui. Levantar voo, mano. Porra, é essa? Contra um, parece que tem pouca ameaça inimiga nessa área. Fala, Panda. Beleza? Pois é, mano. Pedi Flórida mandar no main, hein? Thank you.
E aí? Meu amigo? Contra um, e no quatro aqui. Tô chegando na TA. Assegura a área. Dois segundos depois. Dino 4 no ponto de extração. É melhor chegar aqui rápido. Dino 4 para encarregado. Objetivos e pessoal assegurados. A gente está voltando. M3 na loja de 15 minutos tem ainda não, Anderson. Eu sou doido por um M3 de 15 minutos. Eu usaria direto, mas não tem. Bom dia, Wolf Flango. Beleza, meu mano? Belezinha? Bom dia. Vamos lá, 150 até dá. 150, 170, agora 270 dá, não. Deixa eu ajeitar aqui. Fala, Mike Gonzo, beleza? Não, eu tô tranquilo, mano. Tô só puxando partida. Tranquilidade total. Quem deveria jogar um DMZ é Burgão. Mas Burgão ele tá focado no Tarkov, né, mano? Burgão faz algo parecido que eu faço aqui no DMZ, né, mano? Ele faz lá no Tarkovão, com maestria. Felipe não usa Cronen? Eu uso a Cronen. Bom dia, André Luiz. Salve, boa semana. Boa semana, dedo mole também. E aí, Mário João? Valeu, Nilton. Um abraço, mano. Eu gosto também do Burgão, mano. De vez em quando eu assisto o Burgão. Ele jogando um Tarkovão.
É, aí isso daí já seria tipo Tarkov, né? Se o povo já acha difícil, né, velho? Imagina isso. Imagina sem colete, sem vant, fogo amigo ligado. Ixi. O povo ia ficar tiltado, meu velho. Boas-vindas a Almazdra. É hora de explorar, pegar inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso. Então, cuidado. Tá bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Eu vou morrer. M1 Berlina Risteira resulta 24 meses. 2 anos passam rápido demais. TMJ. Mr. Reeser, meu amigo. Como é que você tá? 2 anos, né? Passa muito rápido, velho. Foi um dia desse. Muito obrigado pelo seu apoio aqui já durante 2 anos. Um abraço, meu amigo. Vamos lá, tá aqui meu colete já. Já economizo uma grana. Eu não tava jogando muito na gringa, porque é mais fácil eu matar os caras em lobby BR com ping de boa do que matar player aqui na gringa com esse ping chato. Você tem que jogar diferente, tem que jogar no pre-fire, tipo... É meio chato. Ficar louco se morresse aqui no DMZ. Ele fica tiltado se morrer pra Skev, mano. Imagina morrer pra esses bots aqui quando junta. Porque aqui os Skev daqui se juntam de uma vez, mano, pra matar o cara. Eles se juntam muito rápido. Imagina. Aquele banco ali embaixo. É só se eu acho aqui. Console aqui nessa casa. Precisa um reload? Se eu não me engano, é dia 30 agora. Aí que vai fazer missão aqui. Esse caminhão aqui, vamos sair daqui. Ultra 1, atenção. O operador na sua área precisa de suporte médico. Se a gente acha o pendrive aqui na frente. Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga é grande na AO. Se prepara. Show de bola. Essa. Trocar. Ah, falta o console ainda. Usa seu mapa para achar contratos com recompensa em dinheiro. Ainda falta o console. Ultra 1, tem reforços inimigos chegando. Cadê o posto daqui? Ah, é ali na frente. Vou lá no posto. Ver se acha o console. Perto de você.
Tinha. Tá lootear aqui, pode ser que tenha um pega já. Atenção, tem um bechar inimigo a caminho. Ele para. Ai, meu Deus. Não me lembrava que o Bechara, ele dropava um colete 3, não? Pacote completo esse Bechara. Com a Cronin fica tranquilo pegar ele, né? É, já passou por aí pelo... Vê se tem aqui. Cara, era um solo. Por isso que eu pedi. Chamei ele pro time. Mas vamos lá. Console na mão. Zimo, a skin do Zimo não dá pra pegar mais, mano. De nada, irmão. De nada, de nada. De nada. Vamos lá. Tá fazendo as missões rapidão agora. Salve. GG, beleza? Boa tarde, Pascoal. Pegar esse carro elétrico, mano. Fazer mais rápido isso. Thank you.
cara está indo lá pegar, eu já vou pro próximo. Ultra 1, você assegurou uma caixa de suprimentos. Vai para a próxima Z. Vamos acelerar pra esse aqui. Fazer 8 contratos, será que não dá tempo? Eu tô com um time aí. Tem que dê tempo. Tem sim, Tiagão. É só ir no meu canal, tem lá dicas. Na playlist de dicas, tem lá o meu último vídeo do meta da Season 5. Curar esse carro aqui. Planta uma bomba dos suprimentos e destrói eles. Não, Paulo. Não. Valeu, Tony. E aí, mortal? Chegou, deixa o like, mano. Bora lá. Chegou na live, deixa aquele likezão maravilhoso. Nossa, uma bateria dessa já comeu 10% da vida do carro. Vai, manos, libera aí. Planta essa bomba aí. Planta a bomba aí, velho. Tá próximo aqui. Bomba armada. Assegura o perímetro ou vai para o próximo. Eita, já caiu ali. Tá bexiga, mano. Ai, ai, ai. Olha que porra é essa. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Marco de Miranda, resumo 3 meses. Tem um contrato por ele. Confirma a baixa para garantir. Ah, o cara do cartório se matar. Vamos lá, vamos lá. Vai explodir aqui a outra. Vamos pro terceiro contrato. Explodir lá pra gente ver pra onde vai. Marco Miranda, obrigado pelo seu sub. Obrigado pelo terceiro mês, Marco Miranda. Ultra 1, achamos as localizações de cofres inimigos. Elas estão marcadas no seu mapa tático. Valeu, meu mano. Opa, pegaram a caixa. Atenção, a caixa de armas foi assegurada por operadores inimigos. 10 minutos, mano. Dá tempo, eu acho, hein? 10 minutos fora o tempo lá do... do gás bater. Acho que dá. Recarregado pela Ultra 1. A inteligência indicou o local de um disco rígido. Tentar acelerar aqui. Segura ele e faz o upload do conteúdo. A área tá marcada no mapa tático.
torre de rádio no mapa tático. Usa ela para transmitir os dados. Isso porque ainda falta o contrato de AAV que faz rapidão. Ultra 1, atenção. O cofre está atraindo inimigos. Se prepara para. O cara foi fazer o cofre lá. Para transmitir os dados. O ponto de acesso é no topo. Se fosse mundo real, essa bateria tinha acabado com o coqueiro. E a frente do carro também, né? Valeu, Marcos. Obrigado, meu amigo. Muito obrigado pela sua presença aqui. Eita porra, bota me bazucando, mano. Obrigado, Marcos Miranda. Um abraço. Obrigado pelo terceiro mês. Ultra 1, sinal forte. Defende o perímetro até o fim do upload. Os caras da caixa vão extrair lá em Meshland. OVN é esse aqui, manos, ó. Óculos de visão noturna, pra quem tá sempre perguntando, tem que extrair. São esses óculos aí. Bom trabalho. O Bechari tá chegando perto de você. Sem suprimento. Perto de mim? Acho que não, né? Deve ser perto desses caras aí. Ultra 1, tem reforços de inimigo chegando. Esconder meu carro aqui. Esse contrato lá, que é o mais demorado. Não deu tempo de fazer a volta, velho. Ai, meu... Não, sério, velho. Puta que pariu, mano. Oh, meu Deus, eu esqueci de equipar, mano. Eu esqueci de equipar a porra do negócio. Tô acreditando que eu esqueci de equipar o... selfie, mano. Agora já é, Elvis. Esses caras não vão vir me levantar nem fudendo. Ai, que saco, mano. Esse 4 acho que vem, mas acho que ele morre. Se ele entrar ali, ele morre, mano. Não, acho que lá ali não é player não, mano. Acho que esse aqui é reforços inimigos. Esses dois carros aqui são reforços. Contrato de cofre aqui. Bora, número 4. Me ajuda aí, velho. Olha o Vant aí, ó. Quatro tá indo. Ah, foi esse cara que eu dei o colete pra ele, né? O 3. Entra, meu velho. Será que ele não sabe por onde entrar? Calma, reforço, cara. Ele acha que é player, mano. Meu Deus. Ele acha que é player. Não, não é player. Não é player! Não é player, mano. Foda que eu não consigo falar com ele, né? Eu
O chat não tá funcionando? Eu não sei se eles vêm. Mandei uma mensagem pra ele. What? Essa placa, meu velho. Caralho, o cara mudou de time, mano. Traíra! Só sobrou eu e o maluco aqui, mano. Só sobrou eu e o maluco aqui, mano. O cara mudou de time, o outro. Você ainda não morreu, anda. Thank you, sir. Sem seringa. Ultra 1 encarregado. Tem cada vez mais vento na AO. Vai pra extração antes que a radiação se espalhe. É nessa porra aqui. Ultra 1 tem reforços inimigos chegando. Pesa boa, brabo. Ultra 1 tem reforços inimigos chegando na sua posição. Eu quero saber pra que time que o cara foi, né? Ataque 56. Vai ser M4 fedorento aqui de reserva. Desmocar à vontade aí. Ah, bom que eu e esse cara tá de colete gol. Se alguém vantar, mano, ninguém acha a gente. Ultra 1 deposita o dinheiro no ponto de entrega para acelerar a recuperação de arma. Só de cá agora. Agora os TS5, eu acho. Ah, ele tá no mochila do oportunista. Cachorro pendurado aí. Atenção, suprimentos liberados. Assegure o equipamento. Tem coisa das boas aqui. Tem coisa das boas, mas eu já tenho. Vamos embora, amigo. Ah, ele pegou o pendrive fotografado. Dropou pra mim um kit de colete Ghost, praticamente. Kit colete Ghost foi o que ele fez. YZIMORT4LYZ Claudio became a member. Bem-vindo, imortal. Obrigado por se tornar um membro no Lip Club. Grande abraço, meu mano. A radiação tá muito alta na área. Usa máscara de gás e não demora. Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga. Caralho, é player? What the fuck? Tava vindo pegar o contrato, o maluco pegou. Quanto inimigo, eu não sei se foi ele. Eu acho que. Quanto inimigo foi o time. Race time dele, eu acho.
radiação pela área. Melhor ir para a extração quando der. Olha o time dele aí. Contra um encarregado. Hackei os telefones de contrato para desviar os depósitos. Maluco, que porra é essa, meu irmão? O cara mudou de time. Por que ele não chama pro time os caras aí, mano? Mano, LobBR. LobBR não, Lobby Gringo é muito diferente, mano. Ninguém se atira, mano. Lobby Gringo é muito diferente, meu velho. Galera, dá paz aqui, mano. Ultra 1, Dino 4 no aguardo. Vem pro ponto de extração agora. Inimigo marcado. Bora, meu irmão, bora pra casa. O cara tá com medo ainda. Ah, eu sei que é difícil confiar nas pessoas, meu velho. Mas pode entrar aí, velho. Eu sei que hoje em dia é difícil confiar na palavra do outro, mas pode entrar aí, velho. Ai, na gringa ainda dá pra brincar no DMZ, viu, mano? Na gringa ainda dá pra brincar no DMZ. Ainda dá pra se divertir. Por isso que eu digo. Opa! Por isso que eu digo. Se você tiver a oportunidade de jogar no PC, se você assinar o Exit Lag, você consegue jogar na gringa e experimentar um DMZ diferente, velho. Ligado? Então, se for assinar o Exit Lag, exclamação Exit Lag, usa o cupom do Leap aí. Use o link do Leap pra assinar o DMZ. O DMZ não, o Exit Lag. Beleza? Ainda dá pra aproveitar o DMZ do modo antigo na gringa, velho. No top BR, até o cara que tá no seu time, ele vai lhe trair. Se você morrer, ele luteia você e depois levanta, tá ligado? Assinem o Exit Lag, manos. Use o meu link. Vocês vão ter desconto. Vocês ainda me ajudam, beleza? Você consegue jogar na gringa de boas. Experimentar outro tipo de DMZ. Aí o link do Exit Lag, tá?
Fosse lá o BR, todo mundo. Fosse lá o BR, tinha ficado ninguém vivo. Tava todo mundo morto e ninguém tinha extraído. Seria tipo isso. Seria tipo isso mesmo. Porra, 230 de ping, mano. Esse ping maltrata. Porra, entrei sem uma arma, ó. Vou extrair, mano. A partida tá zoada. Vou tentar fazer só esse contrato aqui. A partida tá zoada. Ping alto e eu ainda entrei sem uma arma. Então eu vou extrair, mano. Tá, que a extração tá aqui do lado. Ultra 1, tem caixas de suprimentos marcadas no seu mapa. Assegura elas antes do inimigo. Seu contrato ativo foi cancelado. O pagamento foi suspenso. Vai fazer aquele ali, velho. Mais rápido. Seu... Salve, João Vitor, beleza? Aqui tem uns dois ou três respawn. Dois entraram no time. Eu vou sair porque eu tô com um ping muito alto. Vou matar esse bicho aqui. E aí, bruxo? E aí, Júnior? E aí, Zac? Bom almoço pra vocês, manos. Eu não queria ter que usar meu Vant, não, mano. Atenção, você tá se aproximando da localização do alvo agora. Abre a porta, velho. Extrair, tá muito alto esse ping. A extração tá a caminho agora. Ultra 1, tiro 4 chegando pra extração. Estamos a 2 km.
cara que tem contato. Tem uma pista de um disco rígido daqui na área. Assegura o disco e faz o upload do conteúdo. A área-alvo tá no mapa tático. Ajudei o cara a terminar aí o contratinho dele, ó. Valeu, manos. Vou nessa. Você deve estar perto da torre. Sobe nela e começa a transferência. Tira o quadro no ponto de extração. É melhor chegar aqui rápido. É o gato. Cara do gato. É isso aí, Isaac. Sério, Vitinho? Ultra 1, o sinal tá forte. Defende a área até a transferência terminar. Sério, Vitinho? Uma mensagem escrota, mas em que sentido assim, mano? Nossa, velho. Como é que você sabe que era ele que mandou a mensagem? Bom dia, Lobo Solitário, tudo bem? Ah, sim, frase pra o cara assim. Pra o cara se lascar mesmo. Que arma é essa? É a Cronen Squall. Boa tarde, Crawl. E aí, Chica? E aí, Matheus Ragna? Matheus Ragna não é o Ragna Lothbrok, não, né? Classe. Qual arma? Qual o link do meta? Tá aí, mano. Exclamação meta. Exclamação meta. O link do meta. Só deixar a exclamação meta aí, mano. Vi a nova skin da Kalisto, vi sim, mano. Fala, Anderson, tudo bem? Fala, Márcio Kundari, tudo bem, meu irmão? Um abraço aí pra Brasília. Como tá Brasília? Tá frio ou quente? Boa tarde, Anderson. Tem muita gente com teoria que o DMZ vai morrer, mano. Só porque não foi falado ainda sobre o DMZ nem Battle Royale, mano. Aqui, ó, é esse link, o vídeo do meta. Almazra, explorar, pilhar e pegar inteligência. Peguei um pingzinho um pouco melhor. Se prepara a existência das forças. Ai, velho, esqueci de trocar de arma. De novo, mano. Eu esqueci de... Você tem... Quando acontece esse bug, você tem que tirar e botar a arma, mano. Aí é bronca. Não fiz isso.
Aí voltei com a arma do mesmo jeito, mano, sem poder utilizar a MP7. Tem dois respawn aqui desse lado. Mas cuidado. Posso tomar sanduíche aqui. Tentar extrair lá. Tirar essas armas e colocar de novo. Jogar só com essa arma pesada e um sniper é ruim demais. 2 graus em Curitiba? Tá chuva aí, Márcio? É bom ou ruim quando chove? É bom, né? Melhora a umidade. Aqui no Mato Grosso, em Cuiabá, quando chove, é como se fosse lá no Texas. A galera quase que chora de alegria quando chove. Inimiga é grande na AO. Se prepara. O barbeiro, hein? Carro de player ali, mano. Ultra 1, a gente tá rastreando o assassino de Las Almas. Tem uma recompensa pela cabeça dele. Ultra 1 encarregado aqui. O alvo foi atacado por inimigos. A gente tem que identificar o corpo pra confirmar a baixa. Mataram ele lá. Porra, tem que identificar o cara, meu velho. O cara não já mataram? Tem SMG, é foda de chegar de perto. Aqui o homem morto. Bora, confirma a morte do cara aí, velho. Tá aqui, ó. Peguei a chave do bicho mesmo. O bicho não contabiliza. Foi morto. USA Vant, tem player aí perto. Tem player aqui. Ah, acho que eles já foram, mano. Mataram esses bichos aqui e foram embora. Podem não estar completando o contrato, mano. Sei lá, mano. Ultra 1, atenção.
Seu contrato foi cancelado. O pagamento foi suspenso. Ah, bora. Fazer o quê? Fudeu, tô sem placa. Ai meu Deus, toda vez o jogo precisa me trollar, mano. Por que eu não tô de SMG, mano? Muito azar, mano. Eu vacilei agora. Vacilei demais. Tá bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Eu vou morrer. Lucas me entrou para Lip Club. Salve, Lucas. Valeu, meu mano. Muito obrigado. Os caras levantam no server gringo. Eu sei, mas eu comecei atirando nos caras. Então os caras não iam levantar, mano. Valeu, Lucas. Obrigado pelo seu Prime. Seja bem-vindo. Não ainda dá tempo de usar o Ceph, não. Por isso que eu não usei. Preferi quitar. Deu uma esfriada de leve aqui, mano. No MT. Bem de leve mesmo. A bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Eu vou morrer. Matheus Umberlin Ragnar entrou para Lip Club. Valeu, Ragnar. Converteu o Prime para inscrição Grupo 1. Seja bem-vindo, Matheus. Só 36. Pois é, só 33 é bom, mano. Só 33 é pouco. Lojinha fedorenta, rapaz. Vou ter que pegar esse carro aqui, né, mano? A loja é do outro lado do planeta. Já temos o console e a revista. Falta só o pendrive. Direto lá na loja.
Tô dando azar nas minhas extrações, viu, mano? Deu uma refrescada, tá na faixa dos 30 graus, então dá uma refrescada, né? 11 graus aqui, eu acho que não sei se bate não, ou nunca bateu. Tem uma pista de um alvo fortemente armado com uma caixa de armas. A última posição dele tá no seu mapa tático. Atacar é sua escolha. Ultra 1, o chefe Alnar, codinome Piromaníaco, tá ativo nessa área. Você quer ir atrás dele? Acho que eu nem vou pegar colete, hein, mano. Acho que eu vou tentar já pegar. É só ajeitar essa arma aqui. Mochilinha já tem, então é só comprar a placa. Vamos pegar nosso pendrive ali. A gente faz um colete 3. Natal tá calor? Tá igual aqui então, mas aqui ainda é mais quente. MS tava 18 ontem. Pô, friozinho bom MS, hein? Friozinho bom do MS. A porra! Caralho, que porra é essa, mano? Pra onde eu vou tá lotado de bicho? Só queria ir ali, velho. Pra todo mundo ali. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total. Colete 1 não dá pra encarar não essas tretas, mano. Vai meter o Vant aqui. Cuiabá bateu um recorde de baixa temperatura em 2021. Chegou a 9,8 graus. Sério? Foi bom, hein? É, apesar do Nordeste fazer calor, tem vento. Aqui no Centro-Oeste faz calor e não tem vento, mano. É pior que o Nordeste, questão de clima. Galera, acho que o Nordeste é quente é porque nunca vieram pra cá, mano. Centro-Oeste. Nordeste e vento é porque tem as praias. Vento do oceano. Ultra 1, um operador tá aí perto e precisa de ajuda. Esse aí que foi morto agora? Com esse Vant? Ah não, é lá em hidrelétrica. Ultra 1, um operador tá solicitando suporte médico perto daí. Outro canto, né? Aqui não tem. Naquele shopping ali. Shopping não, na... Naquela lojinha aqui. Empresarial. Criptografado em Vondel, dentro dos cofres. Dentro de fortalezas. É aleatório, não tem um local, não tem um respawn fixo pra isso não, mano.
Não existe respawn fixo pra alguns loots, não, mano. Tem que... Aqui eu tenho que extrair. Tem que vasculhar, como se diz. Lutear mesmo. Aí vasculhando tudo. Ah, tem também aquele outro shoppingzinho ali, né? Que eu falei. Sempre quando eu vou lá, pelo menos um tem. Que nada. Esse daqui, ó. Esse shopping daqui sempre tem, mano. Se ninguém já passou por aqui, sempre tem. Só eu já tenho, né? Um operador tá aí perto e precisa de ajuda. Preta da bexiga tá ali. Aqui, o famoso pendrive. Sempre tem, mano. Sempre tem esse danado aí. FH decente é decente, sendo que o reload dela é péssimo, então eu não gosto de arma com reload lento pro DMZ principalmente, mas é uma arma muito decente e tem um dano muito bom ela. Beleza. Vamos embora fazer o primeiro contrato, então. Fazer logo esse aqui. Essa aqui também. Sim, essa aqui também é uma arma boa, tal, mas... Reload, eu não aconselho LMG pro DMZ, mano. Não funciona bem. Eu não curto nenhum LMG no DMZ. Pode morrer por causa do reload pra bot. Só por causa disso. Porque às vezes aparece muito bot um atrás do outro. E uma arma muito lenta do reload não vale a pena. Você vai morrer pra um bot simples porque tá sem bala. Eu já fiz muito teste, já aconteceu muito comigo dar essa zebra, então a... Abandonei, velho. Qualquer tipo de LMG. Ultra 1, hack online. Vai atrás de outro telefone de contrato. Pago aqui, Max. Mais personalizado com inscritos. Mano, eu faço sub day, mano. Todo sábado. Todo sábado de 9 da manhã eu jogo com a galera que é inscrita aqui do canal, velho. Eu não faço sala personalizada, não. Acha outros telefones de contrato. Eu já fiz sala personalizada antigamente, mas era muito zoado que a galera só queria me matar, mano. Eu não quero fazer sala personalizada pra assistir vocês jogar. Eu quero jogar com vocês, saca? Então sempre quando eu fazia personalizada, a galera me telava pra me matar. Então eu abandonei. Eu jogo só junto agora. Faço sub day e jogo junto.
Beleza? Acho que fica mais legal. Entre usar um LMG com 100 balas e um M360, por exemplo. Sim, por ser... É muito melhor levar uma de 60 como M13, que o reload é rápido, o ADS é rápido. Então você ganha em agilidade. Aqui você precisa ter agilidade. DMZ você tem que estar se movimentando o tempo todo, velho. No Battle Royale nem sempre. Aqui o DMZ, se você não se movimenta no DMZ, você não faz nada. No Battle Royale você pode ficar parado numa casa a partida inteira com a LMG. Tá ligado? Já parou pra pensar? No Battle Royale dá pra você ficar sentado na casa a partida inteira. Basta você sentar no meio do mapa e ficar com a LMG de 200 balas. Aqui não, aqui você tem que estar o tempo todo se mexendo, velho. Você não fica parado num canto, não faz nada. Isso é diferente. Cadê nosso amigo? Tá aqui no banheiro, ó. Alguém me ajuda! Eu tô aqui! Obrigado, soldado! Muito obrigado! Carregado aqui. Refém assegurado. Vai pra ZA pra extrair. Ultra 1, extração chegando. Leva o refém pra ZA indicada no seu mapa tático. Eita porra! Ah, aquele é um contrato de AAV. Vou deixar ele vivo pra poder pegar já ele. Eu já pego esse AAV aqui e mato ele. Vou nem mexer com ele aí. Fazer esse aqui. Bom que a gente não tá uma graninha, né, manos? Furadeira em Vondel. Nossa, furadeira em Vondel é raro, hein? Mais fácil achar por aqui. Em Almazia. Você precisa achar furadeira em Vondel? Tá fazendo aquele contrato de extrair furadeiras, né? É
Eita, aquele famoso depósito, mano. Eu tomei fumo lá. Quem será esse refém? Não sei, mano. Acho que é um refém aleatório. Tem, acho que, muita história por trás desse refém, não. Eu vou entrar pela lateral. Ali eu fui inventado entrar por aquele buraco ali, meu amigo. A luta é só em Axica, mano. Não tem o que fazer, não. Pode fazer mochila segura em qualquer mapa. Acho que é a pior opção pra você fazer alguma coisa, mano. Disparada é a pior opção. Felipe, não esqueça de comprar sua extração. Fazer o quê? Comprar minha extração? Quebrar o meu carro. Caralho, mano, tem um cara aqui, mano. Mas que caralho, mano. Porra, é impossível matar um cara com 200 em ping. Com essa demora todinha pra atirar ainda, mano. Que pariu, mano. Ultra 1, o químico tá perto da sua área. Atenção. Foda, viu, mano? Impossível, mano, matar com esse ping, mano. Ainda mais de M4? Se tivesse SMG, velho. Encarregado para Ultra 1. Os ventos estão aumentando na hora. Antes que a radiação chegue. Tô indo.
um aliado caído. A coisa vai ficar feia. Coisa boa, tá alto, reanimação. Contrato para te pegarem. Tem um esquadrão inimigo rastreando você. Morreram, eu pego de volta minhas coisas, né? It's life. Estação de compra avistada. Caralho, tô liso, mano. Tô com a grana da porra. Eu pego minhas coisas de volta, hein? Outra um, a ameaça inimiga é moderada perto de você. Outra um encarregado aqui. A inteligência indicou que o chefe Alnar, com de nome piromaníaco, caralho, mano, aí perto. Deu uma recompensa por ele. Sem colete, mano. Os caras do quê? Só acho um pendrive aqui, Ghost. Fazer meu coletivo. Outro, né? Já roubaram o meu. Ultra 1, seu Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Já morreu o primeiro ali. Pra bota o player. Ultra 1, aliado caído. É player. Pendrive. Tem um inimigo aqui. Olha meu pendrive. Só entra em treta quando eu tiver full. Bexiga, mano. Ai, ai, ai. Caralho, que porra é essa? Eu vou morrer. Eu vou morrer. MIG de um Berlino Gonzo resume 3 meses. Agora sim. Menor que 3, menor que 3. Agora sim, terceiro mês. Obrigado, meu mano. Tamo junto. Menor que 3, menor que 3. Obrigado pelo seu sub maravilhoso. Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Valeu, meu mano. Obrigado. Essa arminha aqui. Tá no High Tower? Ultra 1, aliado caído. A coisa vai ficar feia. Ultra 1, aliado caído. Caralho, morreu todo mundo? Feia. Morreu todo mundo, foi? Puta merda! O membro do seu esquadrão tá caído e precisa de reanimação. Morreu todo mundo, meu véi. Meu time. E agora? Vixe, tá ali os caras. Porra, é um sexteto. Fudeu! Eles estão rushando tudo junto. Esse ping dá não, mano. Tem SMG? Dá nada.
Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga é grande na AO. O cara mudou de time, sacana, ó. Encarregado para Ultra 1, o operador inimigo na sua área está atacando outros esquadrões. É melhor se preparar para um confronto. Ai não, caralho, meu Deus. Dá não, mano, dá não. 200 de ping dá não pra matar. Na gringa, os caras rusham direito, mano, de sexteto. Junto. Rusham os seis juntos. No Brasil é cada um com um lado.
Vamos embora para mais uma tentativa, meus manos. Estava ali recebendo o meu almoço, por isso que eu demorei. Mas agora a gente tem nossas armitas de volta. Receita da chave, um monte de chave que... Mano, tem um site que você digita o nome da chave e você sabe onde é, o que é que tem lá dentro. Basta você digitar. DMZX. É o server, meu véi. O server é brabo. Pra que serve o kit de desenvolvimento de console? Peguei esse item, mas até agora não sei pra que serve. Você tem que juntar o kit de desenvolvimento de console com a chave do Bunker 11 com o peixe de Ashika pra você levar lá no oportunista, fica lá dentro do Cuxê Compra, que você troca por um item lá pra você, beleza? Valeu, Smoke. Olha aí, o link das chaves pra você saber o que abre, o que não abre. DMZX. É hora de explorar, pegar inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso, então cuidado. Ultra 1, a ameaça inimiga na AO é moderada. Só acho o colete antes de gastar a grana. Inimigo na área.
sair daqui, né? Levantar aí. Ultra 1, a atividade tá aumentando na sua... Atenção, tem operadores da área precisando de companheiros. O cara já tava chegando fulminante. O cara viram que eu tava solo, chamaram pro time. Os caras, antes de entrar em treta, os caras chamam pro time, mano. Tá ligado? Bem louco isso. Se entrarem em treta, os convidam. E aí, Frutosta? Eu termino de fazer o colete, sempre morro. É no azar, né? É o lojista, eu chamei de oportunista. Isso. É o lojista. É o lojista o nome do rapaz. Esse bicho aqui logo fazer cofre. Chave aqui. Ultra 1, atenção. Você tá se aproximando da localização. Ultra 1, a ave abatido. Avança para confirmar a baixa. De novo. Navarro identificado, transferindo o pagamento agora. Ultra 1, tem reforços inimigos chegando. Ultra 1, a atividade tá aumentando aí por perto. Fica de olho. Vamos aqui puxar esse contrato radioativo. Será que esses caras estão aí? Ultra 1, a inteligência mostra que aqui guardou material nuclear na AO. Assegura o material e vai para a extração. As localizações estão no mapa tático. Vai mais fácil. Ali. Ai. Saúde. Bora lá. Fibelei é o nome do cara. Fora isso aqui. Ah, vou botar lá do outro lado. Valeu, Vicente.
É uma filial do oportunista. Chama o lojista dentro de... Ixi, entrou todo mundo. Dentro do... Cochei Complex. Acho que isso aqui fica perto da água. Acho. Fazer esse aqui. Bora. Ninguém terminou lá o contrato do cofre. Será que eu consigo subir aqui? Fazer uma jogada boa, né, velho? O cara subir por aqui nesse carro. Ai, morri. Desarmar agora. Obrigado. Sem seguro. É melhor ir para uma ZA para extração. Helicóptero de extração a caminho. Leva o refém para a ZA designada. Cadê? Deixa lá. Quando eu peguei o contato. Aqui, rapidão. Longe esse percurso pro cara ir a pé, viu, véi? Estamos no ritmo bom. Vamos fazer assim, contrato rapidão. Esse da bola e esse aqui da segurar suprimentos da bomba. É só extrair dessa missão, sim, Alexandre. Aquele de você extrair 10 suprimentos radioativos. É esse mesmo, basta você extrair esses componentes aí. Faz esses contratos, junta e extrai. Esse aqui, ó. Combustível nuclear.
Alvo destruído. Ainda falta um. Vamos aqui, vamos pro próximo. Atenção, bomba armada. Assegura a área e confirma a explosão. Ah, carai. Encarregado para outra um, a inteligência confirmou que o chefe Aldar, com de nome piromaníaco, tá perto daí. A cabeça dele tá a prêmio. Pega se quiser. Ah, vai, eu vou vir em treta de novo. Cara, acho que tá vindo embora, né? Ultra 1, alvos destruídos. Pagamento do contrato autorizado. Ultra 1, a gente achou os suprimentos deles em uns cofres que estão aí perto. Olha seu mapa tático. Scavenger here. Vamos fazer esses suprimentos ali. Passo sim, Caio. Passo sim. A classe da Vel, passo sim. Centralizado. Ultra 1, você precisa segurar caixas de suprimentos na área. Os locais estão marcados no seu mapa. Ultra 1, caixa de suprimentos assegurada. Pode avançar até o próximo objetivo. Beleza, quinto contrato. Vamos lá. Falta uma caçada de player. Faltam três contratos. Vou fazer esse aqui, uma caçada de player. E esse aqui, ataque de estoque de armas. E a gente fecha os oito diferentes. Tá tempo demais. Vou deixar a caçada por último. Foda que deixar a caçada por último, vai ser uma caçada de sexteto, provavelmente. Acho que eu vou fazer esse aqui e um contrato de inteligência, mais rápido. Fazer inteligência que é melhor do que esses estoques de armas. E aí, Caio Vaz, tudo bem, mano? Deixou seu like? É, não preciso fazer de caçada, né? Eu posso fazer tudo sem me envolver em treta.
Faz inteligência, transporte de carga e estoque de armas. Terminar esse aqui, eu só vou precisar fazer o de inteligência e um de estoque de armas. Pega, eu vou logo em direção a ele ali. Não preciso nem fazer de carga. Eu tô terminando o sexto aqui. Sétimo com inteligência e o oitavo pode ser o estoque de armas. Posso fazer o nono no final. O nono seria o caçada de players. Só pra dar um pouquinho spice. Né? Depois que eu já tiver conseguido completar os oito. Ultras, contrato de hack concluído. Desviando pagamentos. A área tá marcada no mapa tático. Ali o computador. Ultra 1 encarregado aqui. Tem uma torre de rádio marcada no mapa tático. Transfere os dados. Caçado de lei no final, né? Talvez pegue alguém. Algum sextetozinho. Farol? Pois é, Gilson. Percebeu? Farolzão forte no veículo. Antigamente não tinha esses faróis. Ele era meio desligado. Vai ter um evento de Halloween, né, mano? Que eu acho que vai ser na Season 6 agora. Season 6, aí vai chegar o modo noturno pro DMZ. Vai ter o evento do... Vai se chamar Haunting of Almazar, né? Como se fosse aquele Haunting of Verdansk. Aquela mesma pegada que a gente teve em Verdansk. Vai ser aqui a Almazar noturno. Mas só vai chegar agora, Season 6, né? Que a gente vai ter a Season 6 antes de chegar o MW3. Tranquilo. Tem alguma missão da gente pegar essa foto de cachorro, mano? Se não me engano, acho que tem uma coisinha simples assim. Ultra 1, transferência concluída. Bom trabalho. Ultra 1, o químico tá indo pra aí. Contato iminente. Vamos fazer esse aqui. E por último a gente faz o de caçada de player, que a gente vai ter terminado. Essa é a obrigação contratual. Será que eu consigo subir aqui? Ah, não. Ultra 1, a inteligência mostrou o depósito inimigo. Sempre pega esse troço aqui, chatinho. É, o forte subterrâneo é chatinho demais, mano. Sempre quando tá por aqui, vai direcionar pro lado de cá. Deixar o carro longe um pouco, porque assim os caras não jogam bomba aqui. CPRzinha delícia, assim, de graça. Eu nem fiz, né, mano? Colete Ghost. Posso descer aí. Ah.
Fala, Paleiro. Não, não pesquisei nada sobre novidades sobre a nova season, não. Só funciona se eu tiver aqui, rapaz. Coisa. O bicho não abre nem a porta. Travessa mesmo. Cara, tudo por aquela porta. Finalmente esse contrato. Eita porra, quanto bicho, sai daqui. Acho que tá é bala aqui, vambora. Vamos pegar esse contratinho aqui pra esquentar as coisas. Devia ter pego. Deixa eu ver se eu acho um pendrive aqui. O pendrive que eu falei, o pendrive. A gente acha um pendrive aqui. Pendrive cripto. Aproveita pra gente fazer esse colete ghost aí. Se bem que eu tô com azar, né? Quando eu pego esse colete ghost, eu tô morrendo. Acho que já passaram por aqui, já pegaram. Mas bora olhar. Depois a gente vai naquele outro prédio principal. Cadê? O servidor BR não tinha mais, não tinha mais caçado a uma altura dessa. Final da partida ainda ter contrato caçado, mano. É raro mesmo o servidor BR. Barra de ouro. É tão diferente, hein, mano. Por que é tão diferente? Servidores. No mesmo jogo, só por causa da cultura. Não sei explicar não, véi. Acho que já pegaram esse pendrive daqui. Final de partida? Difícil ter alguém passado por aqui já. Ah,
passei, né? Vamos lá. Não vai ter pendrive, não. Ah, eu vi que tem um HD, mas não gosto muito desse HD, não. Tem um banco de Adal perto do Burger King aí atrás. Vou passar lá rapidão no banco. Aqueles caras ali não vou conseguir alcançar, não. Vamos no banco de Adal rapidão aqui. Banco de Adal é um canto que todo mundo passa também. Pra eu encontrar, vai ser só. Parece que não passaram por aqui, não. Pode ser que tenha. Quem passou nesse banco aqui? Solto. Extraíram. Drive solto. Sorte não nessa run. Será que a gente chega a tempo lá? Tem time atirando no avião lá, velho. Tem um carro de torreta lá. Aqui não é uma boa ideia, não, velho. Isso aqui não é uma boa ideia. Tá ficando sem gasosa. Tá de sacanagem, velho. Ai, tá de sacanagem, velho. Ai, velho. Que arma ao pé da... Que arma ao pé da... G, my friends. Chegou a hora do Leap Party, meus amigos. Hoje a live vai ser um pouquinho mais cedo. Porque eu vou viajar, tá, manos? A gente volta ao vivo no dia 1º, beleza?
Mas vai ficar rolando reprise pra vocês farmarem os Leap Points. Combinado? Grande abraço, meus amigos. Me acompanhe pelo Instagram que eu vou estar viajando. Volto dia primeiro. Vai ter vídeo todo dia, tá? Mas primeiro eu volto com live pra gente poder fazer o nosso sorteio. Mas vai ficar rolando reprise pra vocês juntarem os Leap Points. Beleza? Grande abraço, fiquem com Deus. Valeu, fui!